Então, seu Exu, guerreiro que galo canta, o que é a verdadeira humildade? Nunca cantou. Não é a caridade. Não? Laroye, é a caridade. Não é a caridade. Não é? É a sinceridade. Sinceridade, é? Sim. Por que, seu Exu? Caridade tão boa. Caridade é boa. Mas caridade traz doença. Doença, é? Doença, o vício, o vício do universo material. Caridade tá doença. É. Eu vou dizer pra você, só por quê? Caridade da doença, porque você tá praticando, e não tá ganhando. Pai. E hoje diz que deu, e amanhã diz que deu, tá sendo fodido. E logo a seguir, sai da casa do Umbanda, sai da casa do Candomblé e se torna evangélico. Para quê? Para se tornar bispo e encher os bolsos. Nossa. Que é isso, amor? Caridade é ser sincero. Se eu não tivesse a ser sincero em relação a eu e a meu cavalo, tava sendo hipócrita, como é que eles fazem isso? Você entende? Claro. Vamos ser sinceros. Ganhe seu dinheiro, mas ajude o povo. Eita. Ganhe o seu dinheiro, faça as suas casas bonitas, ponha os seus oriçais bonitos, mas ganhe dinheiro. Aí um camarada que eu gosto, que ele vai lá no pé de Exu e fala na cara aquilo que é. Esse tal pai de santo girassol é daqueles que eu conheço. Ah, sim. Ele não me conhece, mas eu conheço. Esses camaradas eu gosto. Quem gosta dele, gosta. Quem não gosta, vai pra puta que pariu. Isso, meu amigo. Exu encarnado. Que dá valor à caridade. Mas sabe que tem que ter uma casa bonita, agradável, para não chover lá dentro. Oh. A pai de santo, que diz que não ganha, não tem o barracão todo nojento, e matou um carro importado. Eita. Entendeu, senhor? Sim. É que aí, faço como se faz aqui, na minha